eu tinha preparado um discurso, eu esqueci tudo já. Muito obrigada, pessoal, por estarem todo mundo aqui hoje. Teve uma grande movimentação para tornar isso aqui possível. Você não tem ideia de como é que estava o salão hoje de manhã. Mas agora estou assim, completo com vocês aqui, para dividir comigo esse momento. É muito engraçado porque a gente começa uma graduação com muita ansiedade do que vem pela frente e a gente chega no final do mesmo jeito, né? Com muita ansiedade do que vai vir, mas eu fico muito feliz de ter vocês para estar aqui comigo, compartilhando esse momento. E eu gostaria que essa festa fosse um grande pedido de desculpas por esses anos de ausência, de muitas festas que eu não pude ir, muitos aniversários que eu esqueci de ligar. Então, hoje, comam, bebam e se divirtam para compensar tudo isso, tá bom? Essa festa é para vocês. E eu não sei vocês, mas eu tô louca para experimentar a comida daqui. Dizem que é muito boa, que tem uma cozinheira fantástica. Então tá, pessoal, vamos jantar. Depois tem mais. Obrigada de novo por terem vindo. É uma honra vocês me darem a companhia de vocês hoje. Uma das melhores lições que eu tirei dessa graduação é a necessidade de parcerias. Eu já tive dificuldades de ver o quanto que cada pessoa participa das nossas vidas e acaba influenciando decisões e rumos que acabamos tomando. Hoje eu vejo que cada pedacinho da minha história tem um pedacinho escrito por vocês. Cada um de vocês. E eu sou muito grata por isso. Sou muito grata a todos vocês mesmo. Inclusive aqueles que não puderam estar aqui hoje, mas que eu sei que estão me mandando energias positivas. Douglas? Sem dúvidas, o TCC é um teste para o relacionamento. Por causa do estresse, dos prazos e tal, né? Nós passamos por dois. Sem dúvida, você foi uma grande influência, tanto no tema quanto nas soluções do meu projeto. E vocês não têm ideia do quanto que eu incomodei ele por causa desse TCC. Tudo era TCC. E tu realmente deve me amar. Espero que tanto quanto eu te amo. A gente está sempre recebendo os elogios aqui e tem muita gente por trás de nós, fazendo os eventos inesquecíveis. E que bom que eu tive a oportunidade de ter um também. E assim como o canudo que eu recebi hoje, né? Porque muitas pessoas estiveram por trás dessa conquista, desse canudo. Mas a Ux, ela só dá um. Por isso eu mandei fazer mais dois. Para as duas pessoas que trabalharam quase tanto quanto eu, para tudo isso aqui estar acontecendo. Pode não servir de comprovante de grau superior, mas certamente comprova como vocês foram pais maravilhosos, que deram o melhor de si, por mim e pelo Daniel. Mesmo quando
eu tava indo pra aula levando massinha de modelar e ele voltava dizendo que passou a aula toda engatinhando que nem bebê. Vocês foram sempre muito compreensivos. Então, seu Edson, dona Rose, eu queria entregar, então, o canudo de melhor mãe e de melhor pai desta noite. Débora? Eu. Hoje... Ah, não, mas tu não tá trabalhando hoje. Hoje estamos muito felizes por você, por estarmos comemorando junto com amigos, com família, este momento de conquista. Desde o prezinho, a Débora me mostrava os desenhos pintados, né? E eu sempre dizia, como eu sou ariana, né? Eu sou muito sincera demais. Eu dizia... Tá bom, filhinha, mas podia melhorar um pouquinho aqui, um pouquinho ali. E eu tenho certeza que isso te serviu para te desafiar mais e mais e se tornar essa pessoa super crítica e eficiente que tu te tornou. Há muito tempo você vem se esforçando, vem se dedicando para alcançar o tão sonhado objetivo de se formar. Quando temos um sonho, a vida faz mais sentido. Quando temos algo pelo qual queremos e precisamos lutar, ganhamos motivação, planejamos o futuro. O canudo que você recebeu é o troféu por toda a dedicação, disciplina, determinação que lhe trouxe até aqui. A nossa família tem muito orgulho de você. Que você se mantenha honesta, leal, generosa, pois nada vale mais do que a nossa integridade e nos mantermos fiéis aos nossos princípios. Parabéns pela formatura e você merece toda a felicidade e sucesso. Atenção, gente, vamos fazer um brinde para comemorar o futuro e o sucesso da Débora, né? Que é bem merecido. Tchim, tchim.
shall fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman, I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man, I'm too hot. Say my name, you know who I am, I'm too hot. And my band bout that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk.